Porque até hoje eles não anunciaram quanto a gente vai receber, porque realmente teve essa catástrofe na natureza. Ficamos abalados, perdemos muitas coisas foram deixadas para trás. Eles sempre lutam em cima da gente, usam nosso mar, usam nosso petróleo, desenvolve e recebe muito bem. E na hora de rever os danos, aí tem essa enrolação. Quanto tempo a gente está lutando para receber? Hoje conseguimos dar entrada no papel. Não sabe quando vamos receber e nem quanto vamos receber. E ainda eu fiquei sabendo hoje, através do presidente da associação, que vai ser em parcelas. Nem ele mesmo sabe informar quando vai ser, como vai ser e quanto tempo vai ser, a gente vai receber esse dinheiro. E quero que a gente receba pelo menos isso. A unificação não depende da Associação Ouro do Mar, e sim depende da realidade da Federação dos Pescadores, que na sua política monopolista sempre quis acabar as associações e quer acabar as associações. Por quê? Porque ele acha que as associações contaminam os pescadores ao não conhecimento da realidade, da verdade, né, do que ele passa no dia a dia. Só vai ficar reconhecida a entrada que foi dada por conta da Federação dos Pescadores do Estado da Bahia. Porque aquela outra ação, ela descarta totalmente a Federação. E não há outro órgão na Bahia que represente a classe pesqueira, a não ser a Federação dos Pescadores. Essa rivalidade entre associação e colônia, em termos pessoais, deveriam ser sanados. Porque eles vivem uma coisa que não existe, porque o que o certo é unir uma coisa à outra para que não venha estar acontecendo esses tipos de problemas dessa natureza, prejudicando os outros por causa de dois. A história que vai dizer quem é que tem direito e quem não tem direito. E quem é também as entidades que vai ter direito ao benefício. O que mais chateia, né, a mim, como representação da Ouro do Mar, a presidente da Associação de Pescadores Marisqueiros do Mar, delegado do Sindicato Estadual dos Pescadores do Estado da Bahia, tesoureiro do Sindicato Estadual dos Pescadores do Estado da Bahia, é a não verdade. Por que a não verdade? Porque vai fazer um cadastramento agora, né, já que se boata que o recurso vai sair 15 de dezembro, começa a sair 15 de dezembro, e que os pescadores, cada um vai receber 10 mil reais. Isso é uma calúnia, uma mentira, né? Até agora não se tem nenhum respaldo jurídico e nem resposta também jurídica de quantos e quanto vai receber o dinheiro e que valor vai ser e qual tempo que vai ser. Que até que é bom que se fique registrado e gravado, né? Para que também se faça a mesma pergunta ao presidente da colônia, para ele dizer na gravação se eu fiz o cadastro lá com eles e qual o dia que eu fui e se tem alguma coisa assinada por mim lá. Em primeiro lugar, ele não deu entrada aqui. A verdade tem que ser dita. Porque, para início de conversa, ele disse que esse povo que está fazendo esse cadastro aqui, na associação lá, não botava os pés. Está entendendo? E também, para ele fazer o cadastro aqui, ele tinha que vir aqui e ele não veio. Nem sequer para um diálogo para resolver o problema da associação lá. Eu tenho 35 anos de idade, né? Milito em 22 cidades da Bahia. Né, andando com representações estaduais de pescadores, políticos, e no meu haver com pescador que eu conheço a pesca, né, de todos os tipos de pesca, eu me sinto assim enfraquecido, me sinto assim ao mesmo tempo também
assim, envergonhado em algumas situações do próprio pescador e não enxergar a sua realidade e não querer ver a sua verdade. A CUP nunca se teve um projeto do pescador. A CUP nunca se teve um projeto da colônia. A CUP nunca se teve uma ação para a marisqueira através da colônia. A CUP nunca se teve nada de benefício da colônia, a não ser tirar R$11 todo mês, que não é prestado conta a hora nenhuma, pescador nenhum. E fica essa questão no ar. É, o que se faz com tanto dinheiro que entra e o pescador, quando precisa, não tem, não é contemplado com o que ele paga, já que está lá estatuto, está estatutário, né? E se diz que o benefício, o dinheiro do pescador tem que ser revertido com o pescador e a entidade. Por que não faz isso? Ele é cadastrado aqui na colônia. Tanto sim que ele disputou até a eleição a presidente da colônia aqui. É cadastrado, mas entrada nesse processo aqui do... Cadê o nome do... Você segura aí, não deu nome. Bem, o que levou a federação, juntamente com a colônia, a fazer isso, foi que o povo vieram procurar, me procurar aqui como presidente da colônia, o que era que eles iam fazer. Em primeiro lugar, tinha um documento que ele descartava totalmente a Federação dos Pescadores, que não queria intervenção dos pescadores na ação que eles entrou. Então, o povo, os associados da associação vieram procurar, muita gente mesmo, quase todos vieram procurar aqui para fazer. Então, a federação diz que faria no caso de eles não fazer. Por isso que eu demorei um pouco para tomar a atitude de fazer, justamente por isso. Porque ele disse que não fazia, disse que o povo daqui que estava fazendo lá não botava o pé na associação dele, mas o povo tinha que fazer, precisava fazer. Então, junto à federação, tomei a atitude e fiz aqui. Então, para mim, como pessoa que milita em vários lugares, me sinto assim, um pouco assim, enfraquecido, né? Mas espero, tenho fé em Deus, a verdade vai chegar, tenho certeza disso que vai chegar. Não é viável para o pessoal. Hoje nós temos uma área pesqueira global. Então, para estar vivendo ridicularidade, fica difícil, porque nós somos especiais. Tanto que somos porque nós temos nas carteiras de pescadores especiais do governo federal. Então fica difícil até saber ou informar de que no futuro só a CUP existe essa possibilidade. Unir o povo uns aos outros para que não venha ficar com picuinhas. Que isso não existe, rapaz. É muito difícil para a gente. Porque nós hoje nós somos aproximadamente 90% e poucos pescadores de marisqueiros aqui no nosso ACUP. E hoje o pessoal está meio, sei lá, estão autodivididos. A federação com a Petrobras, a sentença final foi dada porque ela não tem mais como recorrer. O problema agora é a maneira como pagar. Então por isso está feito esse cadastro, justamente por isso, porque isso não pode ser passado nem pela federação, nem para a colônia e nem para a confederação. Tem que ser passado diretamente para o pescador, que no caso são os prejudicados. Todas as pessoas que têm interesse em ler antes de assinar estão tendo tempo. Basta pedir. Várias pessoas dizem: eu quero ler. E o pessoal da mesa está aguardando ler para poder assinar. Documento exclusivamente de colônia e nem é um anúncio. Isso é um cadastro que está sendo feito. Então não pode ficar exposto. A própria empresa não concordou. Nós deveríamos ter um advogado esclarecendo tudo o que deve e vai acontecer. Porque eu não posso procurar um advogado sozinha, outros pescadores não todos, mas tem um único advogado que pode vir aqui na associação esclarecer esse fato, o que a gente tem que fazer, quanto tempo a gente tem que esperar e não fazer planos, porque ninguém sabe como é que vai ser. Plano todo mundo tem, é fazer render o dinheiro. Mas
mas eu vou fazer render como? Se eu for hoje pegar marisco para revender, eu tenho que ter uma freezer. Uma freezer custa mais de R$1.000, R$1.000. Se for parcelamento de um salário mínimo por mês, eu não posso nem dar entrada, porque eu vou receber R$545 e não posso dar entrada em uma freezer. Eu tenho que ter outros meios de transporte, tudo isso para comercializar com o marisco. E o camarão exclusivo que eu comercializo. Está aqui vindo hoje o projeto Manati com o consórcio Petrobras. Já ganhou R$40.000, já compramos o galpão, vai vir mais R$60.000 em projetos para gerar renda para o pescador, para a marisqueira. Renda que ele não fica o tempo todo dentro do mangue, se acabando, né? Se acabando, principalmente as mulheres com doença vaginal, doença de câncer uterino, câncer vaginal, os homens com doenças repetitivas, que é a LER, que não é só o homem que milita com o computador tem, não, o pescador também tem, porque todo dia está com remo segurando, forte e fazendo seu trabalho braçal. Então esse é meu desejo, que isso venha acontecer de fato e na realidade para a nossa comunidade, os pescadores, porque filho de pescador não tem que morrer pescador, filho de pescador tem que morrer com a sua profissão que Deus lhe dá, que você vai buscar perante seus conhecimentos, que Deus lhe deu a inteligência. Desde do passado, de meus avós, né, de meus tios, o tempo todo na desgraça. Essa é a realidade. A cada dia que passa, o pescador vive na desgraça. Se não fosse o defeso, o seguro defeso, hoje estava bem pior o pescador. E ainda se fala, né, muitos se falam que querem acabar o defeso. Se acabar o defeso, o pescador vai sofrer muito mais, até porque o governo federal, estadual e municipal não se tem políticas públicas voltadas para a pesca. Políticas públicas voltadas para o pescador, políticas públicas voltadas para o filho do pescador, que ele não venha a viver como seu pai está vivendo até hoje, na escassez do produto, né, na dificuldade do dia a dia, principalmente no inverno, que é o pior momento do pescador. Então essa mensagem que eu tenho é que nossa comunidade acorde para vivenciar e ver a realidade e tirar os maus caráteres do poder. Né? Seja lá o que for, de associação cooperativa, de colônia, né? De organização comunitária, de fundações, enfim, de tudo, de centros, de tudo, venha vivenciar e ver a realidade. Essa é a mensagem que eu tenho, que nós acordemos, os jovens, acordemos para a realidade. A mensagem que eu podia mandar para o povo é o seguinte: não estou fazendo isso para afrontar ninguém, conforme algumas pessoas pensam, está entendendo? O objetivo simplesmente é a classe pesqueira. Eu represento uma entidade. Infelizmente, se há outras entidades que se diz representar a classe pesqueira, não quer unificar, nem quer união, paciência. Agora, o que eu puder fazer por a que eu represento, e se tiver condições de fazer também pelas outras, eu estou aqui para fazer. Nós temos que acreditar. Nós temos que viver, nós temos que caminhar juntos, todo mundo, para que não venha cada um se negligir um sobre o outro. E tenho certeza que o dinheiro vai sair. Esse valor seria, até o dia 16 de dezembro, R$1.500, e a partir de janeiro, e haver uma sequência de 10 salários mínimos, que provavelmente vai ser um valor hoje reajustado sobre salário, que corresponde a R$6.000, e com os R$1.500 vai dar R$7.500. Então nós temos que aguardar para ver qual o patamar que nós podemos acompanhar. Todos nós somos lutadores, pescadores, lutamos todos os dias, vamos no mar, não colocamos nada. Às vezes um dia a gente ganha 10, outro dia 50 e assim sucessivamente. É como Deus quer. Mas que cada um que receba, saiba o que vai fazer com o dinheiro, porque foi muito dano que nós tivemos nessa época. Nós não tivemos nada para substituir. Então hoje a gente está ganhando. Então temos que fazer hoje, porque é benefício para a gente, entendeu? E voltando à comunidade acupense, não só os pescadores ganham, como o comércio, todo mundo ganha. Todo mundo ganha, porque se eu sou uma pescadora, eu ganho, eu vou numa venda, eu compro, eu já estou dando lucro, tá entendendo? Então assim, a renda é,
capitalista para toda a comunidade. Então, ela não deve saber o que fazer. E outras pessoas também, que não são pescadores nem marisqueiros, ela não está criticando, porque de qualquer forma recebe o seu. Porque aí é aprovado que todo mundo aqui é pescador. Eu sou, mas às vezes ela não é. Ela tem um comércio, ela tem uma loja, mas eu vou lá e compro. E acaba ganhando lucro, é ela. Porque aqui a comunidade, nós não temos emprego, não. A prefeitura é panelinha, é de dedo que eles tiram. E eles querem que trabalhe lá. E quem não trabalha, fica de fora, são os pescadores. E quem trabalha na prefeitura é um salário mínimo migrado. É esse dinheiro que eles vão na venda comprar. Só que o pescador ganha mais que eles. Então o comércio ganha mais que o pescador do que o povo empregado na prefeitura e ganha mixaria.